Ratatok, ratatok, diplikidiplok. Ratatok, ratatok, rataplok, diplikidiplok. Ratatok, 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 diplikidiplok. Ratatok, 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 diplikidiplok. Ratatok. Dit-or-lok, top-lok, je-tang-mok-tok, je-tang-plok-frok. Dit-or-lok, top-lok, dit-or-lok, top-lok, dit-or-lok, top-lok, dit-or-lok, tok, tang-frok, top-lok, tang-fok, je-tang-plok-frok, je-tang-plok-fok, je-tang-plok-frok, tang-flok, tang-plok-frok, tang-plok. Ratatok, ratatok, diplikidiplok. Ratatok, ratatok, diplikidiplok. Poporolok, piporokok, poporolok, piporokok, poporolok, piporokok, poporolok, piporolok, poporolok, piporokok, poporokok, poporolok, piporolok, poporokok, piporolok, piporokok, piporolok, poporokok, poporokok, traplok, tik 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 tok, traplok, tik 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 tok, traplok, tik tik tok, traplok, tik. Drop, lock, tick, tick, tock, drop. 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 Lock, tick, tick, tock, tick, tick, tock, tick, tick, tock, drop. Lock, tick, tick, tock, paparali lock, paparali lock. Drop, lock, tick, tick, tock, drop. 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 Lock, tick, tick, tock, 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 tick, tick, tock. Ratatok, diplikidiplok. Ratatok, ratatok, rataplok, diplikidiplok. Como acho que é esclarecedora daquilo que toquei e apresentei aqui hoje, eu tenho uma certa independência no ponto de vista de recursos, que me permite, obviamente, fazer concertos a solo, usando um apetrecho adicional que são estes pedais, ou nem por isso, ou apenas tocando acusticamente. Mas, digamos, existe já um universo poético e um vocabulário que me é característico e que eu posso aplicar em qualquer situação de concerto. E, portanto, perante essa independência,
as colaborações surgem a partir de um outro tipo de necessidade, ou seja, surgem fruto da reflexão que levantou uma composição, etc. Eu estou a compor e apercebo-me, olha, para o caminho expressivo que eu quero aplicar nesta obra, é mesmo importante ter a presença desta e de outra pessoa. E é nesse ponto de vista que, se eu faço coisas com outros músicos ou outros artistas, faço, mas numa lógica de que eu não sou um violetista, sou José Valente. Ou seja, até agora tenho evitado ser contratado para ser apenas um tipo que toca um instrumento que é viola d'arco, e para ser contratado, mesmo nas colaborações, para ser contratado como o José Valente, que tem uma visão para apresentar e para oferecer a qualquer que seja o projeto. E dentro dessa lógica, eu comecei a trabalhar com a Marta a convite dela. Fizemos um espetáculo, ela é que é a verdadeira iniciativa desse espetáculo, portanto ela é que o fundou, é que o originou, mas depois acho que a determinada altura ele tornou-se nosso, que é um espetáculo encomendado pela Gulbenkian, que se chama As Fabulosas Fábulas em Terra de Nurs, ou As Fabulosas Fábulas, dependendo do espaço que há para o cartaz, no cartaz, e com o qual, e já rodámos esse espetáculo muitas vezes. Em 2017, inclusive, fizemos uma digressão na Índia com esse espetáculo, etc. E dessa colaboração, portanto, estabeleceu-se uma confiança, uma empatia também, quer dizer, somos amigos. E depois houve um momento, eu manifestei à Marta o meu desejo de trabalhar com a voz, a poesia. Portanto, ou seja, de poder utilizar as palavras, porque eu tenho uma ligação muito forte à literatura, eu coleciono livros e gosto muito de literatura de modo geral. Então, num treinamento, quer dizer, era notório para mim que isto mais tarde ou mais cedo nós deveríamos estar a trabalhar com a palavra, com a música, etc. Uns anos depois fizemos um espetáculo em Barcelos, em que musicámos alguns temas da Ana Aterly. Pronto, e eu compus esse material e ficou ali na gaveta. O Ratatok, Rataplok, que foi a primeira coisa que gravámos aqui na sessão de hoje, vem desse espetáculo. Entretanto, já foi melhorado e já foi inclusivamente gravado, não para este meu novo disco Serpente Infinita, mas para uma edição que, se tudo correr bem, acontecerá este ano, uma edição em livro, é livro CD, em que discutimos ou pensamos, nós e mais uns tantos convidados, pensamos em conjunto o universo da Ana Aterly, a sua influência artística e de que forma é que ela pode disputar outras motivações criativas, etc. Pronto, no caso da Serpente Infinita, um pouco diferente. Portanto, como disse, eu fiz aquele espetáculo em Barcelos com a Marta, a música composta ficou na gaveta, e entretanto avancei para a composição de um novo disco, porque recebi um convite por parte do Musibéria para gravar um disco, e primeiro fiz uma reflexão estritamente de observação e de confronto com a sociedade, quer dizer, o que é que está a acontecer aqui agora. Nesse ponto de vista, eu fiz um primeiro disco em 2015 chamado Os Pássaros Estão Estragados, onde há uma denúncia, onde há uma clara intenção de apresentar o que eu considero os novos modelos de opressão no regime atual. Que eles existem, vão desde a manipulação por parte da televisão, à sensação progressiva de que a nossa segurança está a desaparecer e, portanto, querem-nos retirar liberdades através da vigilância, pronto, etc. Isso foi um trabalho. Com o passar do tempo e ainda elaborar na minha cabeça sobre o que é a liberdade nos dias de hoje e se existe ou não uma opressão no regime atual, que eu acho que existe, muito forte na realidade, e sobretudo tendo em conta que desde 2015 para agora as coisas pioraram, ou seja, a situação sociocultural está muito mais sufocante na atualidade. E tu tens muitos exemplos de falta de tolerância, de regressos a certos ódios, e por aí fora. Pronto, na continuidade desta reflexão, eu começo a pôr a hipótese
de pensar no cotidiano, o cotidiano só por si, na sua vida maquinal, aquelas rotinas que todos têm, em que todos decidem ir aos mesmos festivais, visitar o mesmo centro comercial, ver os mesmos filmes, fazer o mesmo trabalho, acordar à mesma hora, e assim sucessivamente, e passa de pais para filhos e de filhos para netos e por aí fora, até que ponto essa vida maquinal não é por si só um mecanismo de repressão, de opressão, e acaba por impossibilitar uma emancipação muito mais grandiosa, esclarecida e vantajosa para uma vida em comunidade.
Para os meus dois primeiros discos, agora vou tentar inverter um pouco essa tendência, mas os meus primeiros dois discos há toda uma investigação filosófica à minha maneira, mas ela existe. E há todo um recolher de informação que depois me permite estabelecer um objetivo, que pode ser um objetivo altamente subjetivo, mas não deixa de haver de existir um objetivo expressivo. E é isso que depois serve de alavanca para a composição propriamente dita. O Por Mais 50 Cêntimos foi um dos temas que tocámos aqui. Na realidade, nesse caso, o poema é da minha autoria, mas eu uso mais quatro tisanas da Ana Atterley no disco Serpente Infinita, mas no caso do Por Mais 50 Cêntimos, digamos que a música está... aparece em faixa número 3 do disco, portanto aparece num momento ainda bastante inicial do disco, é no primeiro andamento, e é para não permitir sequer que haja um equívoco sobre as reais motivações que me levam sequer a demonstrar um ambiente tão negro e um cotidiano que é um pesadelo, que é algo sufocante, que é algo que me exaspera, que me retira a liberdade, etc. E de onde eu quero sair gritando e depois não consigo, e então o que é que eu faço? Tomo mais uma dose de cotidiano para tentar aliviar esse sufoco, mas acaba por ficar mais enterrado no cotidiano. Serpente Infinita é um disco altamente desiludido, sem qualquer tipo de otimismo, e que vem também na consequência de um pensamento sugerido pelo Camus no mito Sísifo, que é quando estamos nesta vida maquinal, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, a apanhar sempre o mesmo metro, quer que seja, e eventualmente na lassidão há um crash e há um acordar da consciência e passamos no fundo a percebermos que o mundo é mais do que aquilo que se calhar temos à nossa frente constantemente. Pronto, a partir do momento que se abre a consciência, só nos restam duas alternativas: ou o suicídio ou o restabelecimento. Eu diria que a Serpente Infinita é o suicídio, ou seja, eu não estou a dizer que essa é a solução, eu tive que a trabalhar como uma hipótese a hipótese da desistência, do género, não há nenhuma forma de fugir deste quotidiano. Uma das coisas que vai acontecer definitivamente é o terceiro capítulo desta trilogia. Eu, por enquanto, não tenho melhor nome e, portanto, chamo-lhe Trilogia da Liberdade, que vai, no fundo, fechar este momento, e este terceiro capítulo lida com o restabelecimento, e é por essa mesma razão que eu, neste momento, ando a investigar imenso sobre o riso, a comédia, ando a ver imenso stand-up, porque eu mesmo no dia-a-dia, a forma de eu conseguir lidar com o dito cotidiano é, eu gosto muito dos insólitos, ou seja, eu gosto quando as coisas correm mal, no modo geral, daquilo que é a norma, não é? Temos um evento social de alta importância, está tudo, aparece tudo bem vestido, cheio de maquilhagem, não sei o quê, e eu gosto daquela altura em que o ar-condicionado deixa funcionar, começa a ficar calor, a maquilhagem começa a escorrer, e depois é a roupa que atrapalha, não sei o quê. Pá, eu adoro isso, acho isso extremamente estimulante, divertido, exatamente porque é algo que, de uma forma natural, está... a estalar as convenções. Exatamente. A diferença entre a tragédia e a comédia é uma questão de tempo, não é? Põe uma pessoa a chorar 10 minutos é uma tragédia, põe a chorar 20 é uma comédia, põe a chorar 30 volta a ser uma tragédia, põe a chorar 40 volta a ser uma comédia, e portanto é tudo uma questão de duração. Claro. que a linha é muito ténue, e a poesia da Ana Atherley tem essa condensação, não é? Muito perfidamente infantil, e que serve, não é serve, é acopla-se, é aumenta, é companheira, é irmã da forma de construir do Zé. Porque a música do Zé, mesmo sem as palavras da Ana, ela já é profundamente narrativa. Ela já tem os mesmos recursos que a literatura da Ana tem. O que acontece é que, ao colocar a palavra, e a palavra como é posta aqui, não no sentido nem ilustrativo, nem subserviente, ela é mesmo uma companheira compositiva. Sim. Ela esclarece o ouvinte que estamos mesmo no âmbito da narração. E não é mesmo só... quando ela parece abstrata, estamos no âmbito do esclarecimento do que é que se trata. E apesar de eu querer que a peça seja subjetiva, porque quero permitir ao público que tenha todas as leituras possíveis, também quero que não escape nada, ou seja, que ele não leia, que ele não venha ouvir a Serpente Infinita e pense, é um tema giro. É cheio de esperança. Exato, não pode dar hipótese. Então o texto também surge para não dar hipótese nenhuma de escapar. Confirmar. Sim. E eu não tenho problema nenhum com o confronto, ou seja, ao público,
acordaste para a vida, estou agora a ser muito mal, mas pensaste qualquer coisa por minha causa ou detestaste-me, mas ficou, não é mal de todo isso. E no momento em que temos uma grande percentagem da sociedade a perder o senso comum, acabam por ser os artistas a ter que fazer essa coisa estranha do senso comum. Sim, nós... É até perverso, não é? Nós que fomos sempre. Nem aqueles... é só o senso comum, é que temos que intervir, não podemos quer. Não sim, podemos, mas em termos históricos é cómico, maneira. Não é? Porque os artistas sempre foram aqueles que romperam com o senso comum e de repente sermos os, os depositários de uma ideia de senso comum. Claro. É uma espécie de inversão do Champiana da história, não deixa de ter a sua graça. Nós sermos os razoáveis. É uma nós sermos os razoáveis tem a sua graça. É uma consequência dos tempos. Sim. Acordo como sempre às 6 horas e 45 minutos. Começo o dia cambaleando entre os corredores da minha casa alugada por 300 euros por mês. Sento-me na sanita e mijo. Os pesadelos, os sonhos, os desejos, as saudades, os medos, as alegrias. Um sono esquecido. Escanhou o queixo e a rádio ri-se. São 7 horas. O fato podia ser lavado. Não gosto nada de azul, nem de outra cor. Esgano-me ligeiramente com o nó da gravata. Café e torrada. Por mais 50 cêntimos poderia provar um croissant. O cheiro nauseabundo do metro, ou será perfume? Uma miúda para aí com 20 anos estará nua. O prédio do call center cada vez mais escuro, o zumbido do metal, mais um dia sem ver o sol. Boa tarde, como está? O meu nome é José Valente e estou a ligar da parte do Centro Especialista em Condutas a aplicar num comprimento de 100 por 100 metros. Será que me poderia responder a algumas questões? A nossa conversa será gravada por razões de verificação. Caso deseje cancelar a gravação, responda. Desejo cancelar a gravação. Tem que responder. Desejo cancelar a gravação. Não está interessado? Então não quer cancelar a gravação. Ah, quer cancelar a gravação. Então afirme. Desejo cancelar a gravação. Mas não está interessado em responder às perguntas? Posso ligar noutra altura. Talvez mais tarde, quando estiver a jantar com a sua família, a comer o guisado insosso que a Maria da Luz lhe faz...
todas as quintas-feiras. Até o alívio de aturar os estranhos que lhe ocupam a mesa. Falaremos do futebol e dos políticos serem todos iguais e da miúda para aí com 20 anos que estava nua hoje no metro. Juro, estava toda tudinha. Claro, o livro ainda está numa fase muito embrionária. É produzido, ou pelo menos tem como apoio logístico, o Musibéria, que foi onde eu gravei o disco. Ou seja, o que acontece é que eu gravei o disco e gravei com a Marta, gravei mais dois temas que depois não encaixavam num disco, principalmente. É o Ratatoque, Rataploque e a Cantata para a Moda de Semântica, que na realidade é de onde vem também esse texto de Ratatoque, Rataploque, só que é na totalidade. E como isso corresponde mais ou menos a 20 minutos de Sim, música... Sim, é uma obra autónoma. Eu, na altura, a conversar com o diretor de Musibéria, pensámos nessa hipótese de por que não fazermos um livro em que convidamos várias pessoas para escrever sobre este assunto, tendo o CD Sim. associado. Neste momento, o Musibéria está a fazer aproximações com editoras, porque nós, no fundo, só avançamos a partir do momento que tivermos uma editora. Eu sei que as pessoas em questão já receberam A Serpente Infinita e portanto já se está a pensar sobre o assunto, e nós também já temos alguma ideia de quem é que gostaríamos de convidar. É claro que enquanto não tivermos a editora, as coisas mais ou menos confirmadas com a editora, também não avançamos para os convites. Sim, mas a ideia interessante na forma de trabalhar do Zé e como artista que por acaso é músico, e sendo músico é a sua linguagem privilegiada, mas é artista, antes de ser sim. instrumentista. É que esse objeto que apareceu, composto por ele, enquanto se gravava o Serpente Infinita, tem uma componente, primeiro, de uma presença vocal muito maior que todo o resto do álbum. E depois, é muito notório ali o rompimento da fronteira entre palavra e música. Sim. E entre poesia e composição sonora. E entre composição sonora e ruído. E, portanto, é um objeto que permite mesmo que se faça aquilo que o Zé faz com a música dele, que é ser ao mesmo tempo fruição estética e reflexão teórica. Sim. E, portanto, por isso a ideia de um objeto que é também um livro. Além disso, acho que é uma coisa muito importante. Isto é uma opinião pessoal, evidentemente, mas eu acho que é uma total incompetência quando tu dizes que tens uma obra multidisciplinar e depois consegues separar claramente... Sim, teoria da prática, a prática da produção imagética... Quê, as disciplinas, consegues dizer... Não sei o quê, aconteceu isto, não sei quantos aconteceu aquilo... Quer dizer, o que nós estamos à procura na multidisciplina é exatamente a obra inclassificável. Claro. E o que nós estamos sempre à procura, isso fica muito claro, que estamos sempre à procura, seja a dizer textos, seja a escrever poesia, seja a fazer música, seja a improvisar, seja o que... É obra de arte, não é falar só com a música, ou falar só com a pintura, ou falar só... Da obra de arte. Não é definitivamente uma questão de disciplina. Batata frita não. E algo superficial, ou seja, nós estamos à procura da obra de arte. Lock, top lock.
petit horloque top lock. Je t'aime.